Fala galera, trago pra vocês um unboxing de um Kickstarter que eu participei aqui. Esse é o Dinosaur Island Extreme Edition. É a segunda reimpressão do jogo aí, que foi lançado em 2017, no finalzinho de 2017. E essa edição traz todos os extras do Kickstarter, né, dos Stretch Goals aí, da primeira campanha, que eu não participei, eu participei da segunda. Na segunda campanha veio a reimpressão do jogo, junto de uma expansão e um modo lá de duelo de dois jogadores. Eu acabei pegando só o jogo base aqui, porque eu nunca tinha jogado direito ele, então decidi pegar o jogo. E é um jogo que parece ser bem bacana aqui, baseado claramente no Jurassic Park aqui, e nos anos 80 também, bem bacana. Aqui na caixa então, vamos dar uma olhadinha. Tem aqui umas informaçõezinhas, é uma caixa bem pesada. Aqui tá falando que inclui um modo solo, é um jogo para 2 a 4 jogadores, e também solo, né? Leva em torno aí de 90 a 120 minutos, é um jogo bem grandinho até. E é para 8 ou mais anos de idade aí. Outra coisa bacana aqui é que os designers aqui do jogo é o Jonathan Gilmer e o Brian Lewis. O Jonathan Gilmer aí talvez vocês conheçam por um joguinho aí que ele também fez chamado Dead of Winter. Que aqui ele se encontra como John Gilmore apenas. Que se vocês viram o unboxing aí, vocês conhecem o jogo. Mas esse unboxing aqui é do Dinosaur Island. Vamos dar uma olhadinha aqui rapidão na caixa. Tem a lateral aqui e a parte de baixo. Bem estilo anos 80 mesmo essas artes. E atrás aqui tem algumas informações. Tem um mega texto aqui falando sobre o jogo. E aqui tem tipo um easter egg também. Tinha esse carinha de DNA aqui no Jurassic Park também, se vocês lembram. Daqui tem mais ou menos como vai ficar o jogo, né, montado na mesa. E todos os componentes, olha quantos componentes tem aqui, velho. Não dá nem pra falar todos aqui. Mas eu vou mostrar durante o vídeo, né. E é isso aqui, vamos abrir. Tem todos os componentes também extras, que vieram dos Stretch Goals na primeira campanha. E vamos dar uma olhada então, como é Dinosaur Island. Sem o plástico aqui na capa, dá pra ver melhor como que é a ilustração aqui. Ela é meio fosca aqui, bem bacana. Mas o logo aqui é em gloss, né? E tem também um gloss aqui nessa Amber aqui com um mosquito, né? Que carrega o DNA dos dinossauros, bem bacana. Aqui o logo também da Bandasaurus Games. Mas é isso, uma tampa da caixa aqui. Deixar de lado. E daí abrindo aqui, temos esse manual bem bonito, cara. Estilão anos 80 mesmo. Esse aqui é o Rulebook 2.0. Deve ter tido alguma revisão aí para o relançamento, né? Reimpressão do jogo. E tem as regras aqui. Parece ser bem extenso. Bem detalhado também. Esse é um jogo pesado até. E aqui também tem algumas coisas falando, regras facilmente esquecidas, para você dar uma olhadinha durante o jogo. E aqui também, falando sobre a expansão lançada, que adiciona monstros aí, né, dinossauros marinhos. Bem bacana. Deixar o rulebook aqui de lado. Aí temos vários punch boards aqui, que são as tiles aí que vai formar o jogo. Aparentemente tem até aqui as moedinhas. Se bem que essas moedinhas aqui, acredito que vieram moedas de metal também. Que eram os Stretch Goals aí do primeira campanha, né, do Kickstarter. Mas são tiles aí normais, né, na punch board. Tem jaulas aqui dos dinossauros e tal. Aqui falando algumas coisinhas também. O jogo basicamente é um worker placement. Temos uns outros tokens também. Bem bacana esse visual aqui, né? Esse estilo anos 80 mesmo do jogo. Interessante. Essas tokens aqui são só de um lado. Aí temos umas player boards, acredito que seja. Tá escrito aqui Phase 3. A
que é o Walking Research Holdings, que é onde você vai colocar várias coisas aqui que vão aumentando durante o jogo, né? Tipo, desenvolvimento aí das suas coisas. Esse aqui é de outra empresa, é a Panda Gen Inc. Aí tem a Lewis Leviathans, a Gilcorp. Tudo Phase 3 aqui, será que é normal isso? Phase 3. Daí aqui temos uma outra board aqui, com os pontos de vitória, o turno, ordem do turno, né? Nível de excitamento aqui, provavelmente dos visitantes do parque. Que é um jogo competitivo, né? Cada um vai ter um parque aí e vai tentar trazer mais sucesso, né, e fama pro parque. Tentar evitar que os dinossauros escapem e matem todos os seus visitantes. Esse aqui tá escrito Phase 2 aqui. Por alguma razão, preciso ler as regras melhor pra entender, né? E tem mais boards, caraca, tem muita board, olha isso. Esse aqui tá escrito Phase 4 aqui do lado, por alguma razão. Aí temos essa outra, olha que bonita, Phase 1. Ah, olha que bacana. Daí tem esse saquinho meio que de pano aqui, pra você guardar algum componente aqui dentro. Provavelmente todos aqueles tokens aleatórios que tem lá. Muito bonito, cara. Olha esse detalhe aqui. Muito bem feito. Bem bordado aqui no pano. Por dentro aqui. Da hora, bacana. Daí veio essa... essa pulseira aqui. Bem... Olha que bacana, velho. Bem feito mesmo. Ela é meio emborrachada. Tem esse detalhe aqui dos dinossauros. Do outro lado aqui tá escrito Fast Pass. Esse aqui é o marcador de primeiro turno, né? Jogador. Vai ter o primeiro turno aí. Daí você só coloca aqui no pulso da pessoa. E já sabe quem que é o primeiro jogador aí da rodada. Bacana, hein? Bem, uma boa qualidade. Eu achei que ia ser meio ruim, mas é muito bom. Daí aqui sim temos um monte de moeda aqui que era Stretch Goals. Moedas de metal, são bem pesadas. Vamos abrir aqui para dar uma olhada em algumas. Caramba, essas moedas são muito bonitas. Elas são bem pesadas. De metal mesmo aqui. Escrito Dinosaur Island aqui atrás. Tem os valores de 1, de 5 e de 10. A parte de trás aqui também parece que é diferente. Parece que sim. Tem um Triceratops aqui. Um Tiranossauro Rex, né, de 10. E sei lá, um Velociraptor nessa. Bem bacana. Os valores mudam e também muda aqui o esqueleto, né? O fóssil que tem aqui atrás. Olha que bacana, velho. Muito bem feitas as moedas. Deve melhorar bastante a imersão no jogo aí. Pegar umas moedas pesadas como essa. Bem bacana, hein? Gostei. Aí temos vários meeplezinhos aqui de plástico, de dinossauros, tem vários tipos de dinossauros aqui. Bem bacaninho. Tem muitos dinossauros também, porque tem que suportar aí 4 players jogando. Mas são, basicamente são meeples normais, né? Que ao invés de ser de madeira, são de plástico aí. Bem bacaninho. Tem os meeples também aqui de visitantes, aparentemente. Cada um na cor aí que vai visitar o parque, sei lá. Ou são especialistas, alguma coisa assim, eles têm um chapéuzinho. Bem daorinha, são meeples comuns também, porém de plástico, que vão mostrar algum visitante aí, ou... Esses são os visitantes, na verdade. Esses aqui são os especialistas, aparentemente. Eu tava lendo lá numa das tiles que tem lá. E esses aqui, então, são os visitantes. Por alguma razão, tem os visitantes amarelos, os rosas aqui, o pink, né, e os roxos. Por alguma razão eles devem estar mais satisfeitos ou algo do tipo.
Não tem muito o que mostrar também aqui. São vários também, meeples. São bem simplesinho mesmo, porém de plástico. Aí temos uns cards. Vieram umas bagzinhas aqui para guardar alguns componentes separados, né? Vieram vários cubos aqui de plástico também. Eu sei que vocês estão de olho naqueles dados bonitos lá, mas vou deixar para daqui a pouco. Tem esses vários cubos aqui também, para marcar aí o progresso naquelas tiles. Vou até pegar uma tile aqui. Por exemplo, aqui você vai colocar um cubo da cor certa, né, aqui, para marcar o avanço aqui da sua pesquisa dos dinossauros, sei lá. Bem bacana. Eles têm até um fundinho aqui, né, mais afundado para não cair as peças, não sair do lugar. Fica bem mais fácil de marcar. Da hora. Aí temos esses beakers aqui. Será que são de plástico também? São de plástico também aqui. Não sei o que eles vão marcar exatamente no jogo, mas tem várias cores. São os beakers de plástico. Uns meeplezinhos, né, de plástico aqui também. Bacana. Vamos agora para o mais interessante aqui, que são esses dados gigantescos. Tem esse dado roxo. Vamos abrir todos aqui e comparar eles, vamos ver. Esse dado roxo aqui, do REG. Bacana. Olha só, eles são translúcidos, né? Não sei se dá para perceber. Tem esses daqui também. Tem bastante dado aqui, tem até mais um pouco aqui no sacolinho. Provavelmente você vai rolar eles aqui pra ver o que você vai ganhar durante seu turno, né? Alguma coisa do tipo. E tem apenas um desse roxo aqui, que provavelmente vai ser bem especial. Bem bacana. Aqui são os lados deles. Bem bacana, eles são bem grandes, olha isso. Interessante. Por fim, aqui antes de terminar, vou passar rapidinho aqui por algum desses cards, só pra ter uma noção do que vem de card no jogo. Esses aqui são cards de plot twist. Aparentemente eles mudam alguma coisa aqui que tá rolando durante o jogo. Esses aqui então são os especialistas, que tinham os meeples. Que dá pra você contratar aí durante o jogo, né? Bem bacaninha. Tem várias classes aí diferentes pro seu parque. Builder, Chaos Terrorist, Chef. Que bacana. Tem várias profissões aí que dá pra você contratar, né? Especialistas pra ajudar aí no seu parque. Bem bacana esse estilo de arte também aqui, meio que antigo. Eu achei bem bacana também, fica bem bonito nesse jogo. Daí aqui tem algumas cartinhas aqui pro jogo solo, que aparentemente são alguns eventos que vão ocorrer durante o jogo solo até você vencer. Tem até um round tracker aqui do jogo solo. Não sei exatamente como funciona, mas aqui tem falando changes to setup do game. E esses outros cards aqui que vão causar algum evento durante o jogo solo. Interessante. Aqui temos alguns objetivos. Esse tem aqui também o tempo que o jogo vai demorar para ser completo. Tem bastante objetivos aqui, caramba. O que isso significa aqui? Será que são os rounds? Mas dá para você ver por aqui a demora do jogo, né? Long game, medium game e o short game aqui, que aparentemente são os objetivos principais aí de quando você estiver jogando. Então são vários objetivos aí para vencer o jogo, né? Interessante. Tem bastante objetivo, eu não achei que fosse ter tanta coisa assim. Bem bacana. E por fim aqui vieram alguns cards extras aqui de plot twist, que vão aí modificar o jogo durante a partida também. São plot twists, né? Que vai acontecer alguma coisa, algum evento interessante.
Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido esse unboxing do Dinosaur Island Extreme Edition. É um jogo cheio de componentes aqui, né? Tem um monte de marcadorzinho, um monte de meeples, moedas também e alguns cards até. Tem menos cards do que componentes assim de tokenzinhos para marcar as coisas. Além desses monte de punch boards aqui que precisa destacar ainda, que eu não destaquei. Vai dar um trabalhinho. E também temos essas boards aqui, né, para marcar o desenvolvimento das pesquisas dos dinossauros no jogo, né? E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham curtido o unboxing. E aguardo vocês até o próximo episódio na Ilha dos Dinossauros. Peace!